Voltei, meus amores. Vou tirar o fogão daqui, vou passar o pano ali, vou varrer, passar o pano. Aí vou trazer a geladeira pra lá, pra ver se ela fica, se ela encaixa ali. Se ela encaixar ali, eu volto ela pro lugar dela, tá, meus amores? Aí vou passar um paninho ali, meus amores, naquele cantinho ali, ó. E vou trazer a geladeira pra cá pra ver se ela dá certo ali. Se der certo ali, eu deixo. Senão eu vou voltar pro lugar dela, gente. Esse aqui, meus amores, foi o maciante que meu genro comprou. E o couro, gente. Vou ter aqui no cantinho, né? Agora eu vou tentar trazer a geladeira pra cá. Pra ver se ela fica bem ali, gente. Pronto, meus amores. Ela ficou aqui, ó, nessa posição, deu certinho. Aí eu vou passar mais pra cá os produtos de tempero, né? Aí eu vou limpar ela ali em cima, mas primeiro eu vou limpar ali o lugar do fogão. Pra botar ele lá e vou trazer pra cá os galões de água. Pra botar tudo ali, meus amores. Ó, tudo naquele cantinho ali, ó. Tirar debaixo da pia e vou trazer pra lá. Meus amores, já trouxe aqui, ó, fogão pro lugar. Agora vou dar uma boa limpeza nele. Vou pendurar aqui, ó, as minhas panelas, minhas tampas da panela aqui, né? Pra mim partir pra mim já partir ali pra geladeira. A gente botar as coisas em cima.
E vai passar pano na cozinha pra finalizar esse vídeo com vocês, tá, meus amores? Hoje eu tô fazendo aqui na cozinha. Aí amanhã vou na minha sala, que tá precisando também da minha sala, né? Aí eu vou botar aqui, ó. Aqui, aqui bota outra esquina. Essas daqui, porque não cabe aqui, ó. O buraquinho delas é pequeno. Aí eu deixo aqui, meus amores. Aí eu vou botar aqui no calendáriozinho. Botei aqui, ó. Isso. Deixa eu ver aqui, gente. Esse meio aqui, ó. Vamos ver mais um. Aqui, meus amores. Assim, gente, ó, aqui fica essa parte aqui, meu reloginho ali. Agora eu vou aqui partir pro fogão, limpar ele com vocês, pra ir limpar ali em cima da geladeira, gente. Tá esse aqui no chão, esse não é daqui, ó. Aí vou limpar aqui logo, pra varrer a cozinha, passar pano, pra finalizar com vocês esse vídeo, pra não ficar muito longo. Já tem fazer um pouquinho de arroz para inteirar, né? Já tem um pouco pronto para a carne, o almoço. Eu ia lavar roupa, meus amores, mas eu tô vendo que não tá muito bom para lavar roupa hoje. Deixa para lavar amanhã, porque também já tá tarde, já é 10, quase 10 horas. 10, 17 já, meus amores. Eu comecei cedo, só que eu tive que parar, né? Tava passando com meu irmão. Passar um paninho assim por cima, a esponja, né? Aí depois do almoço eu venho limpo melhor. Senão daqui eu vou comer mole todinha. Meu esposo vem almoçar e esse horário de almoço dele é muito ruim, gente. Você tem que fazer tudo nas carreiras, tudo às pressas. Eu não gosto de fazer nada correndo. Thank you.
Ficou assim. Só mesmo pra não fazer o almoço, né? Pra deixar ele sujo. Feijão com restinho de arroz. Ali na janela, ó, tem uma carne descongelando. Aí agora eu vou partir, meus amores, aqui, ó, pra geladeira, gente. Pra cima. Vou ter que pegar a cadeira porque isso não alcança. Nossa, só com a cadeira, gente. Tá um pouquinho suja, né? Tá, vocês mais pra cá. Melhor pra vocês verem. Meus amores, vou pegar o pano pra forrar ali. Vou botar as coisas que é daí aí, né? Vou trazer essa batedeira pra cá. Essas coisas pra cá. O liquidificador também. Vou botar aqui, meus amores. Acho que daqui é só, gente. Daqui é só. Olha, vou botar meu triturador aqui em cima. Aqui, ó. Chega aqui em cima. Eu vou fazer uma mudançazinha aqui, gente. Ó. Vou tirar aqui. Pra mim bater ali. Aqui tá tudo lado com lado aqui, meus amores. Saco na geladeira, no armário. Esse pano aqui, meus amores, pra lavar, ele já tá todo sujo. Vou deixar aqui sem pano hoje, gente. Sem pano. Vou colocar aqui, ó, o óleo. Aqui o
açúcar aqui. Aqui botamos temperinho, né? Faz tempero aqui. E aqui eu vou botar o sal. Aqui. Esses dois temperinhos aqui foi minha filha que me deu, gente. Ela ama muito gostoso de estar no feijão, meus amores. Aí aqui eu vou botar esse outro temperinho aqui também. Vou deixar ficar. Aqui, ó. E a farinha aqui, gente. Aí eu peguei a minha plantinha. Vou deixar a minha plantinha. Deixa esse óleo aqui, deixa a minha plantinha aqui, meus amores. Ó. Aí aqui eu vou deixar o óleo. Aqui, ó. Vou deixar a minha plantinha aqui, gente. Aí esse negócio que vai pro cima do armário aqui. Pra cá, ó. Aí vou aqui, meus amores, passar um paninho aqui na minha geladeira, né? E já tá sujo, já vou botar lá fora. Amanhã, meus amores, tem muita roupa pra me lavar, gente, muita roupa mesmo. Aí vou adiantar tudo hoje, né? Pra lavar a roupa amanhã. Vou passar um paninho aqui fora, né? Deixar ela igual a minha que eu tinha, bem branquinha, meus amores. Pronto, gente. Por aqui tá certo. Agora eu vou partir pra limpar essa daqui, ó. Aqui tem meu cantinho do café. Meus amores, vou dar um cantinho de café pra vocês. Pra mim já passar o pano na cozinha, gente. Pra finalizar esse vídeo. Pra não ficar um vídeo muito longo, meus amores. Só que eu não sei dar onde é esse negócio aqui. Cadê meu pano? Na geladeira para botar queijo, gente. Eu vou deixar aqui em cima. Quando tiver o que botar dentro, aí eu boto. Aí agora é aqui, gente. Vou dar uma geralzinha aqui. Que eu não fiz mais isso. A minha mesa, cuidado. Pra não deixar ela cair, meus amores. Vou dar uma geralzinha aqui. Pra mim, que essa garrafa aqui, gente, não tá esquentando café de jeito nenhum. Bota outra, meu, gente. Ai, saúde, meus amores. Aqui, ó. Eu vou passar um paninho aqui na minha cafeteira.
xícara assim. Vai comprar uma xícara maior, meus amores. Pra botar nela. Pronto, meus amores. Aqui ficou assim. Tá organizado, né? Tá ok. Aí agora eu vou passar a vassoura aqui na cozinha, passar um paninho pra mim finalizar com vocês. Ai, né, a gente fica cansada, meus amores. Aí eu tenho que arrumar meu quarto, varrer a casa, passar pano. Se eu fosse fazer tudo com vocês, ia ficar um vídeo muito longo. Já tá com 25 minutos já. Tá grande até demais, né, meus amores? Mas vou passar um pano aqui rapidinho pra vir já me finalizando e mostrando a vocês, tá, meus amores, como é que ficou. Voltei, meus amores, para finalizar com vocês, vou mostrar como ficou minha cozinha. Minha cama se encontra nesse estado aqui, ó. Vou forrar a minha casa, o meu chão. Tá todo sujo, pra me varrer, passar pano. Ali também, meus amores, ó, o lixo que eu trouxe da cozinha, deixei ali. Aqui no corredor, né? Pra mim varrer, passar pano. Minha sala também tá precisando de uma boa faxinada, meus amores. Tá toda suja, gente. O sofá eu deixei mais ou menos, né? Mas de restante, ai, tá tudo sujo, gente. Mas tá um ventinho muito agradável, meus amores. Ó, como é que tá, gente? Tá ventando bem, meus amores. Ó, pezinho de goela, como é que tá? Tá muito bom, muito gostoso, gente. Aí aqui caiu, ó, o short do meu filho, do meu neto. Olha, meus amores, como é que tá aqui? Ai, tá um dia muito, muito, muito agradável, muito bom mesmo. O balde dela tá saindo do lugar. Olha, gente. Aqui, ó. Agora eu vou mostrar a vocês essa quantidade aqui pra me lavar. Ali dentro do tanquinho tem mais. Ai, aqui fora tá muito bom de ficar, gente. Que delícia. Tô cansada, hein? Uma faxinazinha na cozinha. Não foi aquela faxina que a gente ficou faltando do armário, né? Se fosse faxinar tudo mesmo, tinha que faxinar o armário todinho também. Mas... como vocês viram, tirei, mudei o fogão, que tava, já tava me dando agonia já a geladeira ali, botei ela pra cá e o fogão pra lá, né? Aí agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou, pra mim finalizar esse vídeo. E não para, gente, por aqui, vou finalizar com vocês aí e vou começar aqui. Tem almoço pra fazer, tem tudo pra fazer ainda, meus amores. Mas vou só mostrar aqui pra vocês como é que ficou a cozinha, né? Tá um cheirinho tão gostoso. Olha, vamos começar por aqui, ó. Aqui ficou assim, até lá no final ficou farinha, açúcar, café, meus temperinhos, deixei tudo pra cá, deixei minha plantinha aqui. Aqui em cima eu deixei ali, ó, meu liquidificador, meu triturador, a batedeira da minha filha. E nessa posição aqui ficou a geladeira, gente. Acho que ficou bom, ó. Não ficou ruim, tá tudo certinho aqui, ó. Ficou numa posiçãozinha boa, né? Dá, ó, dá pra... eita, ela trava. Oi. Vamos hoje. Ela abre até ali, ó, na mesa. Dá pra abrir de boa, né? Aí deixei meus galão de água ali, ó, de beber, lá naquele cantinho. Aqui tá passado pano, passei pano 3 vezes aqui no chão. Como vocês viram, ó, organizei aqui, ó, limpei aqui, ó, meu cantinho do café, tá tudo certinho. Isso aqui tá aqui pra eu usar, mas aqui tá tudo ok. Minha pia também. Aqui uma carninha descongelando. O chão aqui, meus amores, ó, tá tudo certinho. Aqui debaixo da pia também, ó, passei pano, tá tudo ok. Aqui, ó, gente, ó, limpei meu fogão, como vocês viram. Tá todo limpinho aqui. Aí botei minhas coisinhas pra cá, né, mais tampa. As minhas coisas que eu pego, arroz, feijão, essas coisas. Tá tudo aqui certinho. O chão ainda tá úmido, gente. Deixa eu passar um paninho aqui rapidinho. Eu tô pisando, tô sentindo que ele tá úmido, ó. Eu vou passando assim, ó, rapidinho, só pra não deixar ele, né, úmido. Aí, meus amores, vou finalizar com vocês, tá, gente? Mas por aqui também, ó, já lavei, passei um pano aqui na minha luz elétrica, passei aqui também. E ficou assim, gente. Mas vou finalizar com vocês esse vídeo, que já tá um pouco longo, pra postar daqui a pouco. Isso aqui eu vou soltar direto, tá, meus amores, pra vocês aí. Vou finalizar com vocês por aqui, gente, nessa paisagem linda. Espero que vocês gostem.
Já curte e compartilhe esse vídeo, deixe seu like, se inscreva se não for inscrito. Ative o sininho para não perder nenhuma notificação todas as vezes que a gente postar. Vocês serão dos primeiros a ser notificados. Aguardo vocês no próximo vídeo. Meus amores, me ajude me dando, me ajude compartilhando, deixando seu like, compartilhando nas redes sociais, com os amigos, com os parentes. Que eu quero muito alcançar essa monetização, gente. Que pra mim o que tá faltando agora é só monetizar meu canal. E mais pra frente completar esses 100 dólares, que não é fácil, né? Mas só de ver meu canal monetizado, meus amores, eu vou estar muito, muito, muito feliz. Então, por isso que eu conto muito com vocês, que vocês compartilhem, tá, meus amores? Deixe bastante like nas redes sociais de vocês, com os amigos de vocês, saia compartilhando onde vocês puderem, tá, gente? Que a única ajuda que eu peço a vocês no meu canal é compartilhização, tá, meus amores? Porque aí eu sei que vocês comentando, compartilhando, se inscrevendo, deixando seu like, ele vai crescendo e o YouTube vai entender que vocês estão gostando e vai sair distribuindo para outras pessoas. Tá, meus amores? Porque eu vendo meu canal sendo monetizado, pra mim já é uma grande bênção, meus amores. Uma grande bênção. Aí lá na frente, a gente vai juntando esses dólares aí, né? Mas, assim, de cara, eu quero ver esse canal monetizado, meus amores. O meu maior sonho é monetizar meu canal. Então, eu conto muito com vocês. Porque o mês que vem esse canal vai fazer 3 anos, meus amores. 3 anos. E as horas de banco não chegou nem 1.000 horas de banco ainda. Então, meus amores, compartilhe bastante aí, tá, meus amores? Se inscreva se não for inscrito. Milhões de beijos pra vocês, desculpa aí se é um pouquinho longo, porque às vezes quando eu começo a falar com vocês, eu não quero parar. Mas, milhões de beijos, tchau, tchau, até o próximo vídeo, meus amores, que eu fui.